like a Hellcat. Salve galera do YouTube, tudo supimpa com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Pedro Costa, este é o canal Parque 17. Seja muito bem-vindo ao meu canal. E o vídeo de hoje é a gameplay de FIFA 21, né? Tinha dado uma pausa no FIFA aí pra mostrar um pouco de Need for Speed Heat, mas voltamos com futebol. E dessa vez eu trouxe a estreia do Port Vale aí na Premier League, né? Depois de 3 anos aí pelas divisões inferiores do futebol inglês, a gente chegou na elite e estreamos contra o Brighton Albion. E olha, pauleira. Sem mais delongas, se inscreva no canal, ative o sininho para ser avisado dos próximos vídeos e deixe o seu like. Simbora para esse jogo. Então vamos lá, galera. Times apostos estão aí entrando em campo. A escalação do Port Vale com Pedro Costa, eu, meu pai Ronaldo, com um dos destaques aí no meio de campo, eu no ataque. Vamos ver o que dá. Brighton Albion, um time que não é tão forte, mas tá consolidado aí, né, no futebol inglês, na primeira divisão. Eu acho um esquema balanceado, seguro atrás. Vamos ver o que dá agora a escalação dos caras aí. Pistas versáteis para funcionar lá na frente. Esquemas parecidos, né? Aí dentro de casa, né? Se quiser alguma coisa da vida aí, precisa vencer esse jogo. Caô. Casa cheia. Ó o homem aí. Preparado pro jogo. Simbora. Começou chega o jogo. Firme, limpo e tira. Aí o Wigton trabalhando na saída. Apertamos aqui. A bola saiu pela lateral. Ganhamos a bola. Tem aqui o Willock. Recua no Ronaldo. Vamos lá, Ronaldo. Trabalha. Boa. Gibbs, pra mim, Pintier. A bola pro ataque. Que bola pro Raidara. Já? Que isso? Olha a bicuda que meu cara deu, bicho. Uma blitz sensacional. Ah, Pintier. E que lançamento. Não sei se é o Raidara esse aí, cara. É o Raidara. Volantezinho artilheiro, inclusive recomendo aí pros fifeiros contratarem, hein? Agora eu não entendi aquela bicuda do meu cara, técnico. Bicho. É claro que ele tá irritado com esse gol sofrido. Amador Raidara, 7 um minutos. Agora. 1-0 pra nós. Vamos nessa. Vamos lá, 10 minutos de jogo. Lei da vantagem, lei aplicado, da vantagem pros caras. Correia. Trabalhou, tentou o passe. É o zagueiro dando mole. Goleiro tranquilo. Boa. Vamos sair jogando com tranquilidade. Raidara. No meio tem. Boa. Lá vai eu. Quem segura o homem. Carreguei. Toquei pro Ronaldo. Vamos, Ronaldo. Boa. Alcançou na área. Tem. Cruzamento. Afasta a zaga. Opa, sobrou pra nós. No meio. Antecipou o passe. Vamos lá. Boa abertura do Ronaldão. Pela direita. Deixaram o Willock. Na velocidade. Parou, fez uma firula. Pode vir, Ronaldo. Boa, bola pra mim. Girei, batida. Defesaça, ele se esticatou do parque, bicho. Treinador ficou ali satisfeito, eu queria gol. Boa batida, com a perna ruim. Goleirão foi buscar e tem escanteio. Raidara na bola. Aqui em mim, Raidara. Escanteio. Cruzamento, cobrado, subi, né? Cortou a zaga. 23 Eckstein. Minutos. Eles vão lá descendo, vamos avançando. Passou sozinho. Quem bate, marca, olha o gol. Pra empatar. Gol. Pular isso aqui, né? Atrás, Alexis, não sei das quantas. McAllister. 25 minutos, 1-1. Lá vem os caras, gostaram do jogo, hein? Correia, protegeu, fez o pivô, olha a tabela. Troçado. Boa troca de passe dos caras. Meu Deus, ninguém Joaquim. Marca nesse time. Olha o Correia. Fez um zizu na área. Pintou, rolou. Boa no zagueiro. Lindo. Aí passou Caio. Coisa de novo. E meu Deus do céu. Como gol, pressão dos caras. Olha o drible. Opa. Devolve boa, pra ele. Os caras Joaquim amassando. Correia. 36 minutos. Tá sozinho. Nossa, cara. Deu mole de não tocar. Então...
Cara, o cara deu um mole. A zaga deu mole de novo. Nosso goleirão salvou. E lá vem os caras. 40 minutos. Olha o toque de letra. Ai, ai, ai. Lozano invadiu, rolou. Virada. Vamos pular isso daqui, moço. Quero nem saber. Dois gols do tal do McAllister, camisa 10. Reta final do primeiro tempo. Hora boa pra eles virarem o jogo, né? Mas a gente tem a chance de empatar antes do fim do primeiro tempo. O Ronaldo ajeitou. Bola cortada. É, galera. Tivemos três gols até aqui. Três gols. Árbitro final do primeiro os caras tempo. Viraram o jogo, começaram bem e tal. Depois dos 20 alguma coisa, os caras tomou conta. Camisa 10 aí, dois chutes, dois gols. E você, o que é que achou? Ele tá bem demais. O meu é a bola, né? Um dos grandes responsáveis pela vitória até aqui. Já mas deixou dois. Lá. E pode tem todo muito um bem tempo aí pela frente pra gente empatar tempo. E virar, né? Olha o discurso de jogador. Agüero, ninguém sabe que joga no time, né? Nossa, 50 a 50 apostas, os caras chutaram 5, a gente 2, 3. Chutamos pouco demais. Vamos pro segundo tempo. Já tem bola rolando. E falta perigosa pros caras. McAllister levantou, trave. Tirou minha zaga, quarta, sobrou pra eles de novo. Vai pedir não, meu bandeira. Epa. Olha o cara ainda já tá zoando. Lá vem eles, cercando aqui nossa área. Eckstein. Os caras pegam na bola, rápido, luta pra gente drible. Tomar. Opa, belo Parque, drible, boa, drible. Parque tomou. Bom, esse contra-atacar, Coelho tocou pra mim. Passou, Ronaldo. Olha deu o bolão boa, do boa, Parque. Boa, boa. Vamos, Ronaldo. Vai que é sua, meu filho. Avança invadiu, bem, vai campo. Bater, bateu. No travessão. No travessão, tá como que não entrou essa bola, escanteio, meu Deus do céu. Olha só. Ronaldo carregou bem, tentou tirar do goleiro. Bela defesa. Bateu no travessão e tem escanteio. Ronaldo na bola. Colocou no meio, subimos. Ninguém, sobrou pra gente. Aqui, aqui. Boa. Vou bater. Carimba, defesa. Bola travada. Boa, recuperamos. Parque com a bola. Prendeu, tocou no meio pro Raidar aqui Raidara. De volta. O Ronaldo de primeira, bateu o Ronaldo. A bola pegou o goleiro. O goleiro não quer deixar o Ronaldo fazer gol hoje. Que jogada. Parque de primeira ali pro Ronaldo. Boa defesa do goleiro e tem escanteio de novo pra gente. Pressão aí aos 57 minutos em busca do empate. Cruzamento. Tiro a zaga. Sobrou pro Ronaldo de novo aqui. A condição não era boa. Impedimento tá marcado. Boa noite, interrompemos a programação deste jogo para informar que o nosso querido criador de conteúdo, Pedro Costa, acabou perdendo o clipe do seu próprio gol, o gol de empate aí na altura dos 63 minutos, onde o time da casa estava perdendo o jogo, ele empatou e sabe-se lá onde está o gol que ele marcou. Ninguém sabe, ninguém viu, em nota, o criador de conteúdo Parque 17 informou que também não sabe de nada. Então, Pedro Costa, voltamos com você aí para a partida e vamos ver no que deu o restante do jogo. É com você. Pois é, galera, perdi essa... Peço desculpa aí para vocês. Perdi o gol de empate, gol meu. E eu fiz essa facinha de não mostrar. Mas 70 minutos, 2x2. Vamos pro jogo. Agüero, para Gibbs, de primeira pro Parque. Partiu pra dentro, pedalou, driblou, bateu, cortou a defesa. Bate na defesa. Ganhou isso aí. Boa, já ganhamos. Aqui no meio, é boa. Muito Parque, o Ronaldo na ponta, drecou. Olha aqui, eu aqui, girei. Opa, Agüero, Agüero, vamos Agüero. Pelo amor de Deus, cara. 77 minutos já. Vai ter mudança no tirei time. Agüero, tava jogando nada. E o Gibbs por conta de cansaço. Né? McAllister saiu, glória a Deus. Eu não aguento mais tomar gol desse homem. Precisamos dos 3 pontos, galera. Meti um ultra ofensivo aqui. Parque. Boa bola pro Ronaldo. Vamos, Ronaldo. Correu o Ronaldo. Pro no meio. Quem sabe o gol da vitória. Danny Rose. 82 já. Lá vem os caras. Boa, fazia tempo que eles lateral. Não atacavam, hein? Estamos melhor no jogo. Tudo olha o lançamento. Que bola pro Rafinha vai fazer.
Aí trollou, hein, minha zaga. Vou pular isso daqui, bicho. Não dá. Deixou o Rafinha passar sozinho. 84 minutos já. Todo mundo pra frente. Vamos ver o que, que dá aqui. Parque. O Ronaldo. 85 tocou o Ronaldo. Parque. Tomou a frente. É forte o garoto. Chegou no fundo. Driblou. Tocou pro Ronaldo de novo. Ronaldo tá com a bola. Tocou, olha o Parque. Bola travada, rebote. Uma travessão Raidara. Quase o Raidara guardou mais um. Era a nossa chance do empate, bicho. Não vai ter mais chance. E lá vem os caras pro contra-ataque. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. É habilidoso. Trabalhou, opa, tocou errado. Vamos. Boa. Boa bola, Ronaldo. Vem, Ronaldo. Boa. Parque. Avança pelo meio. Tem liberdade. Espera o Ronaldo passar. Que bola pro Ronaldo vai fazer. Pra fora. Ah, não, Ronaldo. Mais um. Empate aí, no finalzinho do duas jogo. Chances sozinho nosso time no final. Não fizemos. Linda troca e de é par. Isso, galera. Fim de papo. A torcida da casa fizemos 1-0, tomamos uma virada, cheia. Chegamos ao empate. Essa tomamos um gol de contra-ataque que a gente estava amassando e erramos mas dois gols aí no final do jogo. Placar foi justo, não deu, começamos com o pé esquerdo dentro de casa, hein? Que jogo! Olha o Higuaín ali dele, no banco Caio. Dos caras, bicho. Caramba. McAllister fez 2. É isso, galera. 12 chutes a 6, o dobro. Posse de bola equilibrada. E perdemos, eu ainda fui homem do jogo. 9,5. Então é isso, galera. Essa foi a estreia aí, né, do Porto Vale na Premier League. Jogamos bem pra caramba, mas tomamos 3 gols, né, dentro de casa, bicho, tomou 3 gols assim, feio. O segundo gol foi meu, eu acabei perdendo aí, mas perdemos a partida, né, começamos zerado, jogo dentro de casa contra um bom time, eu joguei bem, Ronaldo jogou bem, 9,5 eu, 8,5 meu pai, 8,6 na verdade. É, acabou que errou uns golzinhos aí, né, mas acontece, bola pra frente. Se você quer saber os próximos jogos do Porto Vale, se inscreva no canal e ative o sininho para ser avisado dos próximos vídeos. E claro, aquele velho like para fortalecer aí, beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo. É nóis!